そ、雨強っ。ジロー君、もうジロー君探したよ。あのね、あかりちゃん見つかったって。え、マジで？南君が見つけてくれたの。よかった。わざわざ伝えに来てくれたのか。既読つかないんだもん、心配したよ。ごめんな。ううん、それだけ必死で探してたんだよね。 Nesta cena, Jiro estava procurando Watanabe, pois ela deixou o celular cair e acabou se perdendo. Mas Shiori aparece com um guarda-chuva preocupada com ele. Ela diz que Minami encontrou Watanabe. Eles então encontram um lugar para esperar passar a chuva. Eles conversam um pouco e Shiori acaba pedindo para ele fazer uma coisa que Watanabe não saiba. E acaba rolando um beijo entre os dois. ジロー君のこと。愛してみたい。